É isso aí, galera. Está no ar mais um programa Rede TV Fight para você aqui no canal 47 na Rede TV. E como sempre, o programa está recheado de novidade para você que curte fisiculturismo, luta e muita gente saudável, ó, com muita saúde através de fitness e, claro, fight. Confira o que estamos trazendo hoje para você na telinha do Rede TV Fight. Entrevista com o campeão paraense de culturismo da categoria juvenil, Francis Lei. Um bate-papo bem descontraído com o campeão brasileiro e mundial de jiu-jitsu, Marcos Nora. Notícias do mundo da luta. Entrevista com a lutadora de MMA e jiu-jitsu, Larissa Pacheco. E veja também, uma demonstração de treinamento para fisiculturismo com Arnold Schwarzenegger. A estreia do quadro Papo Maromba e Bem-Estar com Jean Márcio. E um super make-off da Jing Girls com Nicole Baus. O Rede TV Fight já está no ar. Beleza, já estou aqui com Francis Lei, ele que é atleta de fisiculturismo, que tornou-se campeão paraense da categoria juvenil agora em 2013. Francis Lei, seja bem-vindo ao Rede TV Fight. Obrigado por ter aceitado o nosso convite, está aqui presente hoje para falar um pouquinho sobre o que realmente é o culturismo para você, que está participando da categoria juvenil e com certeza pretende logo mais participar de categorias um pouco mais acima do fisiculturismo. É isso aí, Henrique. Gostaria de agradecer o convite do Rede TV Fight. Estou aqui para responder todas as perguntas aí que forem feitas. Muito bem, a gente agradece a tua presença. Eu queria saber o seguinte, não só eu, mas com certeza todos os telespectadores do Rede TV Fight, com respeito ao que você fez, ou a base do teu treinamento para começar a competir. Por exemplo, com quantos anos tu conseguiste a tua primeira competição de fisiculturismo? Bom, a minha primeira competição foi aos 17 anos. Malhava numa academia pequena, então recebi o convite do meu professor, que me falou do fisiculturismo. Até então eu nem sabia diretamente o que era o fisiculturismo. E ele me apresentou, me mostrou, e eu me interessei pelo esporte. E em pouco tempo eu comecei a fazer o treinamento, sempre tive facilidade de treinar pesado. E participei desse primeiro campeonato, que foi aqui em Belém mesmo, organizado pelo Rildo, o primeiro troféu Cidade de Belém. Fui vitorioso, né? Ganhei aí. Já iniciou com o primeiro título? Com certeza. Inclusive, eu estou sabendo que você já participou de 4 torneios e, se eu não me engano, você venceu 2 e nos outros 2 você foi vice-campeão. Exatamente. Quais foram esses campeonatos? Bom, o primeiro campeonato, fui campeão aqui em Belém, né? O primeiro troféu Cidade de Belém. O segundo foi em Castanhal. O Copa Castanhal. Você foi campeão também nesse? No primeiro Copa Castanhal, foi em segundo lugar. No terceiro e no quarto, foi agora recentemente, eu fui campeão. Beleza, então deixa eu entender. Para você começar a competir, tu começasse logo vencendo. Depois um vice-campeonato, depois mais um vice e agora outro título, que é o Campeonato Paraense. Isso. É isso? Positivo. Para esse Campeonato Paraense, por exemplo, a galera que está te... Já são fãs, eu vi que tu tem bastante fã no Facebook agora da área do fisiculturismo, principalmente a galera lá de Barcarena, né? Com certeza. Então eu queria saber o seguinte, como é que funciona a tua dieta, com quantos dias antes do evento você começa a fazer uma dieta mais forte para chegar dentro do que o campeonato exige de você? Eu costumo iniciar a minha dieta 1 mês, 2 meses antes, por ser uma dieta muito cara, a gente gasta muito. Como eu não tenho ainda muitos patrocínios, entendeu? Estou aí com alguns apoios. Então, a maior parte desse custo é do meu próprio bolso, do meu trabalho. Então, eu começo essa dieta aí 1 mês, 2 meses antes. Bem, como você falou, já que tu reside em Barcarena, como é que está a questão do patrocínio? Quantos patrocínios você tem hoje? O que está faltando ainda para você, para que tu não tenha tanta dificuldade de estar preparado para os outros campeonatos que estão vindo aí? Está sabendo que está vindo a Copa Pará agora aí. O que está faltando na área de patrocínio para você? A Rede TV Fight está aqui, a câmera é sua. Fique à vontade para pedir esse patrocínio. Bom, nesse exato momento, eu tenho patrocínio da academia que eu malho, né, a Dynamos Academia, aí da proprietária da Gláucia, e um apoio que a gente tem aí da Kairos, uma empresa de instrumentos musicais, fica aí na Magalhães Barata, em Barcarena. São os dois apoios, digamos assim, que eu tô tendo no momento. Da área de suplemento você ainda não tem patrocínio? Não, na área de suplementação ainda não tenho ainda. Eu, no momento, com dificuldade, estou conseguindo bancar essa suplementação aí, a dieta.
Muito bem, então aqui em Belém nós temos várias lojas de suplemento, então você que é empresário, está vendo o atleta aqui que tem 4 competições, sagrou-se 2 vezes campeão, 2 vezes vice-campeão, está indo para uma Copa Pará agora. Então se você se interessar em patrocinar esse grande atleta aqui, o contato do Rede TV Fight já está na telinha, entre em contato com a gente, que com certeza a gente vai trazer você, patrocinador, aqui no nosso programa para assinar um contrato de patrocínio com você. O que depender do Rede TV Fight, que está divulgando o esporte e tentar conseguir patrocinadores para vocês, vocês podem contar com a gente. A gente deseja uma boa sorte para você aí na Copa Pará. E a gente vai ficar com algumas imagens agora desse super atleta aqui no Rede TV Fight, das poses compulsórias que você vai curtir nos outros campeonatos que estão vindo aí de fisiculturismo aqui em Belém do Pará. Já está no ar mais um Shopping na TV e eu, Romena Mota, vou falar com vocês de casa sobre alimentação saudável. Pensou nisso? Pensou em Grão da Vida. A Grão da Vida é uma loja especializada em produtos naturais para você, atleta, e para você que busca uma alimentação saudável e equilibrada. Aqui você encontra uma grande variedade de suplementos importados e nacionais. Já sabe, pensou em suplementos? É aqui no Grão da Vida. E olha só, a Grão da Vida é uma loja especializada em produtos funcionais. Nós temos produtos que não contêm lactose, não contêm corante, não contêm gordura, produtos light, produto diet. E olha só, uma grande novidade, um shake exclusivo só aqui da Grão da Vida, da NutriSoy. Venha pra cá e confira. Dentre muitos diferenciais da Grão da Vida, a loja também oferece para vocês uma boa lanchonete saudável, de um shake proteico delicioso, até um almoço vegetariano. E não esqueça, a Grão da Vida é a sua loja da alimentação saudável e do bem-estar. Deep beneath the sea, a portal between dimensions and the Pacific Ocean. Something out there had discovered us. They counted on the humans to hide, to give up, to fail. Initiating launch operations. Gypsy danger. We never considered our ability to stand, to endure, that we would rise to the challenge. Pilots, ready to connect. Let's go fishing. Two pilots engaged in neural bridge. Ready to activate the Jaeger in 3, 2, 1. Edge of our hope, at the end of our time, we have chosen to believe in each other. Today we face the monsters that are at our door. Today we are canceling the apocalypse.
volta no Rede TV Fight. Agora eu já estou aqui com o campeão brasileiro e campeão mundial de jiu-jitsu, professor Marcos Norá. É um prazer ter também você aqui no nosso Rede TV Fight para falar um pouquinho sobre essa larga carreira dentro do mundo do jiu-jitsu, professor. Muito obrigado pela sua presença aqui com a gente. Obrigado. Eu que agradeço, Henrique, por estar tendo essa oportunidade de vir aqui na TV Fight e poder falar, né, sobre a campanha que a gente tem feito o ano inteiro para poder chegar às finais dos campeonatos. Norá, eu estou sabendo que você agora, no mês de julho, consagrou-se campeão mundial e já tinha sido campeão brasileiro também neste ano. Esse treinamento que você tem feito, como é que é mesmo, a que equipe você pertence? Estou vendo aqui que é a Norfight, não é isso? Isso. Como é que funciona a Norfight? Como é que surgiu essa equipe de treinamento para jiu-jitsu aí? Bem, a Norfight, ela surgiu em 97, quem afundou fui eu, né? E hoje ela serve como um sistema de franquia. Então são várias unidades, não tem só aqui no nosso estado, existem outros estados também. E essa campanha toda que eu fiz com relação a lutar, conseguir novamente ser consagrado com o campeonato mundial, né? Vem em decorrência dessa visitação que eu faço entre as academias. Então eu passo constantemente viajando entre as unidades que tem no Brasil inteiro. Legal, estou sabendo que você participou primeiro veio o brasileiro, depois o mundial. Como é que foi essa conquista do brasileiro, primeiramente? Então, o brasileiro, eu vinha focalizando ele desde o início do ano, né? Então, para você não poder lutar o Mundial, você tem que se classificar em campeonatos importantes. Um deles é o brasileiro. Então, quando eu me determinei a fazer meu treinamento todo para o brasileiro, eu pensei, bem, eu preciso voltar o tempo, voltar a treinar bem, fazer uma preparação física, treinar bastante com os alunos, ensinando e treinando também ajuda muito. Então, eu vim fazendo esse trabalho todinho, corrido, até chegar no brasileiro. Quando eu cheguei no brasileiro, consegui me consagrar campeão brasileiro, aí já estava certo que eu ia para o Mundial. Nesse inter aí, do campeonato brasileiro para o campeonato mundial, qual é o tempo de intervalo para o treinamento? Então, foi cerca de um mês, né? E aí o treinamento continua intensivo, porque aí não dá mais para parar. Aí continua treinando todo dia, aí pela parte da manhã, tarde e de noite. Acaba que eu faço três treinamentos, que são o que eu faço intercalado entre parte de crossfit, parte de jiu-jitsu, que é direcionado, né? Uhum. Aí acaba sendo três treinos diários até o dia do campeonato. E me diz uma coisa, a gente está agora há pouco falando com um atleta que ele é de fisiculturismo, ele falou um pouco com a questão da dieta, que realmente ele muda, passa a nem ter sequer uma vida social adequada, ele vive para o treino. E principalmente ele sofre muito com respeito à questão da dieta, alimentação. No caso do lutador de jiu-jitsu, para participar de um brasileiro e inclusive do mundial, há uma mudança muito radical na questão da alimentação de vocês também? Ah, tem que mudar sim. Eu acho que o hábito alimentar é uma das partes mais importantes do treinamento do atleta, né? Além do hábito alimentar, você tem que dormir cedo, você acaba ficando regrado, você não sai, você não faz muitas coisas. Enquanto todo mundo está indo em julho passear, eu estou treinando para poder lutar o Mundial. É verdade. Como é que está a questão do patrocínio também, no caso, no seu caso aí, lá da equipe Norfight? Como é que foi, por exemplo, conseguiu esses patrocínios todos, com respeito à viagem, alimentação, hospedagem, para participar do Mundial, ou continua tendo uma grande dificuldade para isso? Bem, na verdade, se você observar meu kimono, não tem patrocínio nele. Eu continuo na mesma briga, eu acabo comprando minha passagem, depois eu tenho direito... Eu vou atrás, guardo dinheiro para estadia, alimentação, inscrição de campeonato. A gente ainda continua assim sofrendo, no caso, não dá para dizer se é o empresariado paraense, se é o governo, ou seja, falta de apoio, continua do mesmo jeito. Nós tivemos no programa passado, inclusive, o Ítalo Júnior, que consagrou-se aí bicampeão mundial com apenas 9 anos de idade, e ele já conseguiu o apoio aí da CEL, que é a Secretaria de Esporte do Estado. Né, de esporte e lazer. E no teu caso, você não conseguiu contato de nenhum desses líderes ainda? Ninguém ainda entrou em contato com você para tentar nenhum tipo de apoio? Na verdade, a CEL, ela não costuma entrar em contato. Quem entra em contato e faz toda a tramitação aí é a Federação Paraense. Mas aí também tem a ver com a disponibilidade na CEL para que haja uma vaga para poder entrar no projeto, né? No projeto deles. Claro. Né? Muito bem. E quem tiver, então, interessado em apoiar mais esse grande atleta do estado do Pará aqui, que sagrou-se agora campeão brasileiro e mundial, qual o teu contato aí para, de repente, para algum patrocinador entrar com parte de suplementação ou qualquer tipo de patrocínio? Bem, aí pode ser via telefone, né, 8118-0561. Eu acredito também que a TV Fight
que entre em contato com os atletas, vai atrás mesmo, ajuda. E pode ser para a nossa fanpage, inclusive, né, no Facebook, arroba Rede TV Faixa, é só entrar em contato com a gente lá. A gente vai ter o maior prazer em estar apoiando vocês aí. E para a gente encerrar aqui, a gente vai curtir então as imagens que você trouxe para a gente do Campeonato Brasileiro. Como a gente costuma sempre fazer, fizemos com o Ítalo, vamos fazer com você também, sem o áudio do programa. A imagem, claro, o que a gente conseguiu lá da torcida, da tua torcida que estava presente lá, que vibrou junto com todo o público paraense, que vai vibrar agora também, curtindo essa super vitória sua no Campeonato Brasileiro. Ainda não tem a imagem do Mundial, mas assim que pintar as imagens do Campeonato Mundial, a gente vai também estar passando aqui para a galera curtir no Rede TV Fight. Então, eu e você e todo o telespectador do Rede TV Fight, vamos curtir como foi a tua vitória, a conquista do Campeonato Brasileiro de Jiu-Jitsu. Vamos curtir junto? Vamos sim, claro. Vamos lá. É isso aí, galera. Depois dessa super imagem aí do Marcos Nora sendo premiado aí como campeão brasileiro e também campeão mundial de jiu-jitsu, olha só quem já está aqui com a gente também, olha. O Hiroshi e o Bruno, ambos da Cidade Nova. Hoje só deu Cidade Nova aqui no Rede TV Fight. O Hiroshi ganhou o kimono da Kimono Araújo e o Bruno, ó, essa super camisa aí da Sansei Esporte para ele treinar na academia. Ele que está meio paradão de malhar, agora vai estar... Vai ter mais incentivo para voltar a malhar, hein, meu amigo? Não vai ter desculpa, não. É isso aí. Vamos falar também agora um pouquinho de evento. É com você, Romena Mota. Evento social. Você que está nos assistindo vai fazer seu casamento, 15 anos, formaturas, coquetéis, eventos empresariais... Tem que contratar a Companhia Eventos e Gourmet. A Companhia Eventos e Gourmet é uma empresa especializada em serviços para o seu evento. Nós temos tudo, até um salão de recepção para 100 pessoas, até 100 pessoas, hein? Você quer solicitar o seu orçamento, nosso contato e e-mail já está aqui na tela. Companhia Eventos. Muito bem, pensou em evento, já sabe, é com a Companhia Eventos. Rede TV Fight vai para mais um intervalo comercial e a gente volta já. Já está no ar mais um Shopping na TV e eu, Romena Mota, vou falar com vocês de casa sobre alimentação saudável. Pensou nisso? Pensou em Grão da Vida. A Grão da Vida é uma loja especializada em produtos naturais para você atleta e para você que busca uma alimentação saudável e equilibrada. Aqui você encontra uma grande variedade de suplementos importados e nacionais. Já sabe, pensou em suplementos? É aqui no Grão da Vida. E olha só, a Grão da Vida é uma loja especializada em produtos funcionais. Nós temos produtos que não contêm lactose, não contêm corante, não contêm gordura, produtos light, produto diet. E olha só, uma grande novidade, um shake exclusivo só aqui da Grão da Vida, da NutriSoy. Venha pra cá e confira. Dentre muitos diferenciais da Grão da Vida, a loja também oferece para vocês uma boa lanchonete saudável, de um shake proteico delicioso, até um almoço vegetariano. E não esqueça, a Grão da Vida é a sua loja da alimentação saudável e do bem-estar. De volta no Rede TV Fight, aqui para falar um pouquinho sobre as notícias do mundo da luta. Hoje eu estou sozinho, o Bruno não está presente, claro, porque uma hora dessa, ó, já está se preparando para fazer as matérias lá dentro do UFC Rio, para trazer semana que vem notícias quentinhas para você. A gente vai estar aguardando você, Bruno, aqui semana que vem, se Deus quiser, com a vitória do Ilhardo Paraense, do Lyoto Machida e, claro, do nosso brazuca aí, a luta principal, José Aldo. E hoje a gente vai falar exatamente isso, sobre o UFC, o Ilhardo, que vai participar de mais uma edição, a segunda luta do paraense dentro da competição do UFC, sendo que a primeira luta dele ele não foi muito feliz, é claro, pegou logo de cara o Yuri Marajó e foi nocauteado, né? Nocaute técnico em que você conferiu no UFC, os quatro UFCs que passaram aí. Hoje o UFC 163 está trazendo realmente esses três combates que nós vamos estar ligadinhos para na semana que vem estar trazendo notícia para você. Ilhardo Paraense, vamos ter também uma super luta do Lyoto Machida contra o Phil Davis. O Phil Davis que é um lutador super duro, que não é de brincadeira, não vai ser uma luta nada fácil para o Lyoto Machida. Mas num bate-papo com a imprensa, ele já disse que ele não quer nem saber de que ele vai em busca do cinturão dele, para trazer aqui para o estado do Pará e, é claro,
para o Brasil. E é claro, a luta principal, José Aldo, que defende o seu cinturão na sua categoria. E o Rei TV Fight preparou um super equipe para você, em parceria aí com o Canal Combate, que com certeza todo mundo vai estar ligado mais tarde no Canal Combate para curtir essas super lutas. Mas esse clipe foi preparado justamente para você conhecer um pouco da preparação, tanto do José Aldo como do Lyoto Machida. Confira aqui com a gente. This fight between the Korean Zombie and Jose Aldo is a fight for the 145-pound. Huge flying knee lands for Chan Sung-jung. Oh, look at that. There's the power. He got up Jose Aldo. What we're seeing now with all of that of a normal athlete, and Jose Aldo is that kind of champion. A maior vantagem que eu tenho na luta, eu acho que é meu estilo de luta, né? Eu tanto jogo em pé, no chão, onde a luta cair, então eu me desenvolvo muito bem, então... He is so powerful. At 145 pounds, there is nobody that hits as hard and as fast as Jose Aldo. E os fãs gostam de ver luta em pé. Então é nisso que eu procuro fazer, agradar os fãs e lutando em pé. He has tremendous knockout power with his legs, with his hands, with his knees, and of course, he's a world-class black belt in Brazilian pound-for-pound fighters in the world today. I want Jose Aldo. What's great about the Korean is absolutely fearless. He will take shots, eat them, and continue going forward until he gets a chance to get a hold of you, either with a big shot or with a takedown where he can submit you on the ground. He's got a twister. Oh, it is! Oh! The Korean Zombie is non-stop entertainment. I had to stop him from moving forward. It's almost like he's in this trance where all he's thinking about is getting that win. And that's what makes him so fun to watch. He's in the dark chop right now. He just finished it. Korean Zombie just finished him with his own chop. 가장 제 장점인 기술이 제 생각에는 끝까지 밀어붙이는 다른 사람들은 알도 이긴다고 더 낫다고 생각하겠지만 저는 생각이 좀 달라요. No chão, ele sempre procura finalização, atacando o braço, triângulo. É um chão bom, né? Que ele tem. Mas isso não nos preocupa, não. The problems to Aldo, because Aldo is an excellent kicker, and it's very difficult to kick when you're going backwards. 아마 알도한테 이기려면은 그 킥을 잘 막는 게 가장 중요한 것 같아요. 안 맞는 것도 있고, 반격하는 거. Here they go. In the pocket. He's great when he's in on the inside, and Aldo is great from the outside. He's great with his kicks. He's great keeping the guy at the end of his punches. Nice straight fight. May have hurt him. He keeps throwing shots at the favorite, Dustin Poirier. The Korean Zombie loves to get on the inside, bust his opponents up, look for takedowns, and that's what he's going to have to do. He really has to mix it up against Aldo. So, a luta dele em pé, ele é cara muito agressivo, que se opõe muito, se abre muito, deixa muitos caminhos para o adversário nocautear ou finalizar a luta. 그라운드에서도 많이 약점을 내고 있는 것 같아요. 뭐 그쪽으로도 파고들 생각이 있고요. Foi isso que eu tenho na minha vida inteira, jiu-jitsu. Então, tudo acontece no chão e eu estou apto para fazer qualquer coisa. If there's one possible, he kind of slows down as the fight goes on. Now that's only if you're able to pressure and really put the heat on him. So if he wants to beat Aldo, he has to come in tip-top shape. 그거 선수들만 상대했을 거거든요. 기술적인 부분은 어떤 기술로도 이기기 힘들지 않을까. 가장 중요한 건 마음을 강하게 먹는 것이 중요할 것 같아요. Jose Aldo is going to have to use a lot of movement, and he also has to. Eu tenho que treinar muito sempre para estar preparado para fazer qualquer coisa que venha acontecer lá dentro. Então, acho que isso é uma virtude que eu tenho. The Korean Zombie is extremely aggressive, and he's not going to be intimidated by Jose Aldo. 챔피언 벨트 가지고 싶다는 생각밖에 없고요. 네, 이런 그런 생각이 아니었으면은 처음부터 운동을 시작하지 않았을 것 같아요. 중학교 뛰기를 할 때부터 제 목표였기 때문에 그 목표가 앞에 있는데 절대 쉽게 포기는 안 할 거예요.
It would be an amazing became the champion in the 145-pound division because it would make him the first Asian-based champion in UFC history. 제가 이기기만 한다면 사실 한국에서 중학교 인기가 상당히 올라가지 않을까 생각하고 있거든요. 그런 거에 대한 좀 책임감도 가지고 있어요. When both these guys had the possibility of knocking each other out. 네, 알도아의 매치는요. 일단 제 꿈이고요. 진짜 죽는다는 각오로 임할 겁니다. Eu vou vencer o zumbi coreano e continuar sendo campeão. This fight between Lyoto Machida may be determined who's going to be the next guy to fight for that belt. Machida looking to finish. It's all over. Lyoto Machida is, first of all, he's a southpaw. That's always tricky. His range is unbelievable. He's always in the right position. He's just out of reach. And he uses a lot of his counter wrestling just based on his footwork alone. Eu acho que sim. Eu acho que a minha vantagem é na luta em pé. Eu sei como lutar em pé muito bem. Com os wrestlers também. E eu acho que não vai ser diferente com essa luta com o Fury. And Randy goes down. Lyoto Machida, he wants to confuse the other striker out there, use his footwork and set up a knockout. Oh! Just like that! Lyoto Machida deal around from John Jones. He is a former champion at 205 pounds. He's a black belt in Brazilian Jiu-Jitsu. So this guy is the number one contender in that division for a reason. Phil Davis has wrestled a lot of problems. I'm going to stick to my bread and butter, things that I'm good at. At the end of the day, it's going to be what I do well against what he does well. Trying to stop him at what he does well, I think that's how people fail. Oh, high kick by Davis. It rocked him. He can't really strike with Lyoto. He's got to set up his takedowns. He's got to use his striking to get the respect from Machida early on, and that's what's going to open up his powerful wrestling game to put Machida on his back. Huge takedown. I can take anybody down. Superman, doesn't matter. Let's take him down. Man of Steel, take him down. Phil Davis is most, when you take into account that Phil Davis is the only American to submit a Brazilian in their home country, that's pretty amazing. I'm a four-time All-American and a national champion, so no matter what I do in fighting, in my mind, I'll always have the advantage in wrestling. Davis got the double. People love Lyoto Machida. Lyoto Machida is right on the cusp of becoming. Davis is able to beat him. That thrusts him right to the top of the division and allows him to challenge for the belt. Phil Davis, winner by submission. I want to get out there and entertain my fans. I want to win for me, and I want to move up that ladder. It's the same fight for me. It's not the same fight for him. He has to stay at the top if he wants that title shot. Tô com muita saudade do meu cinturão. Tem peso, carregar pra ali. Eu quero meu cinturão de volta. He's number one on the UFC ranking, and I want to take down the top dog. Eu acho que o Phil Davis é grande lutador. Eu tenho o maior respeito por ele. Eu acho que a gente vai conseguir fazer uma grande luta. The greatest featherweight champion in the history of the sport, Jose Aldo! It's going to be very difficult to think of who can challenge you at this point. The Korean Zombie has done it again! Oh, unbelievable! And it's all over. Jose Aldo step aside, enter the Zombie. The Korean Zombie! Chan Sung Jung! Jose Aldo is one of the best fighters, pound for pound, on the planet Earth, if not the best. What a shocking end for the featherweight championship! Muito bem, vamos ver se semana que vem o Bruno, que vai estar vindo aí lá do UFC Rio, traz notícia boa e que todos os nossos brasileiros, tanto o Ilhardi como o Lyoto e o José Aldo, possam trazer vitórias. O Lyoto trazendo o cinturão de volta, o Ilhardi conseguindo a primeira vitória no UFC e o José Aldo segurando o seu cinturão para a equipe brasileira. Vamos falar um pouquinho agora sobre kimono de qualidade? Para você que está começando seu treinamento, para você que é atleta e quer ter um kimono de qualidade, tem que ir correndo lá para a Sansei Esporte no Shopping São Brás e conferir um super kimono de alta qualidade da Shiroi, que já são mais de 26 lojas em todo o Brasil vendendo kimono de qualidade. O endereço e o telefone da Sansei Esporte já está na telinha do Rede TV Fight. É só entrar em contato e com certeza o Kenny vai te fazer um atendimento personalizado, trazendo muitas novidades com respeito a kimono. Tem kimono camuflado, kimono branco, de todas as cores, inclusive uma super moda fightwear, bermuda da Venus, Soco Fight,
Hipdori, Ultimate Combat, as melhores marcas do mundo, você encontra também na Sansei Sport. Lembrando que em agosto a Sansei Sport está lançando uma super loja e o Rede TV Fight vai estar lá cobrindo esse coquetel de lançamento da nova Sansei Sport no Shopping São Brás. E, ó, eu já estou aqui com a blusa da Sansei Sport, mais uma blusa que nós vamos fazer diferente dessa vez. Todos os programas da RedeTV Fight lança o número do programa, você liga e ganha. Agora vai ser diferente. Eu quero que você entre agora na nossa fanpage, arroba RedeTV Fight. A primeira pessoa que chegar lá e digitar na fanpage qual a melhor loja de kimono de Belém, ó, o nome está aqui. Chegou lá e digitou Sansei Sport, está levando essa super blusa direto da Sansei Sport em parceria com a Kimonos Shiroi. O Rede TV Fight vai para mais um intervalo comercial e a gente volta já já. Ocean. Something out there had discovered us. They counted on the humans to hide, to give up, to fail. Initiating launch operations. Gypsy danger. We never considered our ability to stand. To endure, that we would rise to the challenge. Pilots, ready to connect. Let's go fishing. Two pilots engaged in neural bridge. Ready to activate the Jaeger in 3, 2, 1. Of our hope. At the end of our time, we have chosen to believe in each other. Today we face the monsters that are at our door. Today we are canceling the apocalypse. É isso aí, galera, de volta no Rio de TV Fight. Eu já estou aqui com essa super fera que, além de empresário, também é atleta de fisiculturismo, que é o Jean Márcio. E o Jean, para quem ainda não conhece, vocês já vão conhecer um pouquinho mais do que o Jean andou fazendo no passado, o que ele anda fazendo agora e o que vai fazer no futuro, que com certeza vai mudar um pouco, inclusive o que você está acostumado a curtir aqui no Rede TV Fast, né? Com certeza, muita novidade. É, inclusive o nome do quadro, né? Sem dúvida. Como é que é o novo o nome? Eu deixo até nas tuas mãos o novo do nome do novo quadro do Rede TV Fast. Vai ser o Papo Maromba, onde a gente vai conversar sobre treinamento físico, sobre suplementação, tudo que a gente puder ajudar e orientar as pessoas a conseguir uma forma física saudável, a gente vai estar aí. Muito bem, ele que tem duas lojas, justamente com a irmã dele, no caso, é a Jean Suplementos. Fica onde, Jean? Na Pedro Miranda? A Jean Suplementos fica na Pedro Miranda, entre Angostura e Barão. Número 1541, e a Naturalis Suplementos fica na José Bonifácio, número 1152. Muito bem, pessoal que está pro lado da Pedreira já sabe de Agência Suplementos, pessoal aqui do Centro. Guamar, São Brás, pode deixar ali para Naturalis, melhores preços, melhores suplementos, você encontra lá também. Isso aí, Jean. Eu, como já te apresentei, tanto como empresário e atleta de fisiculturismo, o Jean, a gente tem uma pergunta para fazer para você, né? Eu sei que você conseguiu vários... disputar, na verdade, vários campeonatos e sempre foi muito bem colocado. Qual foram esses campeonatos e quais foram as tuas colocações neles? Eu sempre fui atleta desde muito jovem, né? Comecei lá no Ceará, fui vice-cearense,
vice-norte e nordeste. Aqui no Pará, retornei às competições está há 2 anos, mais ou menos. Fui em terceiro na Copa Belém, segundo na Copa Pará e estamos treinando ainda. Estamos sempre em busca de melhores resultados. Lembrando que a tua categoria é uma categoria meio complicada de se disputar e levar alta qualidade. Sem dúvida. É a categoria acima de 90 quilos. É a mais pesada, né? É a mais pesada, exatamente. É onde só encontra mesmo a galera que é grandona. Pequeno não fica na nossa categoria, não. Aproveitando que você falou que há 2 anos você voltou para o culturismo, antes disso foi esses campeonatos que você disputou, inclusive, lá no Ceará. Isso, quando parei. Quando você retornou para cá, você já veio com uma outra forma física. Isso. Nesse intervalo de tempo, o que, que aconteceu, Jean? Ah, você sabe como é que é, né? A gente para de treinar, começa a tomar muita cerveja, comer muito churrasco, final de semana na balada, e aí o peso vai lá para cima, o resultado é esse daqui, ó. Olha só, esse que vocês estão vendo aqui agora, do né? Do telão, né? Sim. O que aconteceu com ele? Vou arredar um pouquinho aqui, ó. Tá. Pra você observar aqui na tela a mudança física que você sofreu. Eu estava assim em 2010, entendeu? E decidi retornar às competições e aí comecei a fazer todo o treinamento, né? O treinamento, a alimentação, o programa de suplementação, sempre acompanhado com os profissionais que sempre ajudam muito a gente a conseguir melhores resultados, né? E com o passar do tempo, eu consegui melhorar a forma física e voltar às competições, que é essa forma física que vocês estão vendo aqui agora. Entendeu? Do lado esquerdo, né? Exatamente. Então, se eu conseguir, eu acredito que todo mundo, você que está em casa, também pode. Jean, eu quero saber o seguinte. Para conseguir voltar, porque já é difícil você conseguir uma forma física dentro do que a forma de atleta ela pede. Para você cair do jeito que você foi para quantos quilos? 138 quilos. 138 quilos. Hoje em dia eu peso 96. Perdeu quantos quilos? 40 quilos. Mais ou menos. Em quanto tempo você conseguiu perder 40 quilos? Para perder 40 quilos foram 3 meses. Agora, para voltar à competição, aí já precisa de um tempo maior, onde você tem que aumentar a massa muscular, já é um trabalho mais lento, aí já demorou uma média de 1 ano e meio mais de trabalho. Mas para perder 40 quilos, 3 meses. A maioria do telespectador do Rede TV Fight, é claro que muita gente que assiste o programa, ainda agora você notou que nós tivemos aqui entrevista com o lutador, sim, né? Entrevista com o fisiculturista também, da parte juvenil. E você vê que a maioria da galera que curte o RedeTV Fight são pessoas que gostam do esporte. Mas muitas dessas pessoas que gostam do esporte acabam não estando em forma, como seria. Então, tu achas, por exemplo, se em 3 meses tu conseguiste perder 40 quilos, não é isso? 40 quilos. Uma pessoa que quer perder uma base precisa, a gente vê que às vezes não é só questão de estética, é até questão de saúde. Sem dúvida nenhuma. Então, uma pessoa que precisa perder peso, tu achas que em 3 meses ela consegue ter um resultado significativo? Não, sem dúvida nenhuma, né? Lembrando sempre que a saúde tem que estar em primeiro lugar, né? Por consequência, você ganha estética, mas a saúde tem que estar sempre como objetivo principal. Eu creio que dá para você perder em média de 4 quilos por mês, a cada 30 dias, de uma maneira saudável, sem sacrificar a saúde, sem nenhum problema. Já que o quadro é o bate-papo maromba, muita gente se preocupa muitas vezes com peso. Mas eu também que atuo um pouquinho nessa área, gosto muito inclusive de malhar e já tive a oportunidade até de conversar várias vezes com você sobre essa questão de suplementação, nutrição. Eu acho importante a gente citar também aqui, Jean, muitas vezes essa pessoa se preocupa com o peso dela e acaba não fazendo um trabalho onde ela vai ganhar realmente qualidade. Por exemplo, se eu for falar do Jean, se formos hoje fazer essa comparação, o teu peso para a tua altura não seria ideal. E nem por isso você está acima do peso, sem qualidade. Perfeitamente, né? No caso, aí a gente analisa mais a composição corporal do que propriamente o peso da balança. Muitas vezes a pessoa pode estar pesando 90 quilos, mas a sua composição corporal ser mais de massa muscular do que de gordura. Então, sempre, quando o profissional de educação física vai até fazer essa avaliação, é um fator que ele também observa na prescrição de treinamento. E isso deve ser muito bem observado, muito bem lembrado por você, sem dúvida. Qual são o tipo de suplemento que hoje o Jean usa? Olha, sem dúvida nenhuma, eu e todo mundo que quer aumentar a massa muscular, não pode faltar, não pode deixar de ter nunca, Henrique, é a proteína, né? O whey protein é a base do crescimento do músculo e a gente tem produtos específicos que favorecem muito. Proteínas isoladas, concentradas, proteínas que você toma basicamente à noite, porque tem uma liberação mais lenta, fornece um aporte de proteína maior, entendeu? E todos esses produtos você encontra também lá na nossa loja. E o diferencial é que a gente vai poder estar lá para bater um papo, para conversar e para orientar o cliente sobre o produto certo
e a maneira correta de tomar o produto. Que isso também faz muita diferença, viu, galera? O produto e a maneira como você vai administrar esse produto também, viu? Muito bem. Às vezes o atleta, ele vê que uma pessoa está usando determinado produto, está se dando bem, e ele vai e compra o mesmo produto. Eu acho que a pessoa tem que ter uma orientação de uma pessoa que é conhecedora sempre do assunto, um nutricionista, antes de chegar na loja e comprar qualquer tipo de produto. Se você tiver sempre acesso ao nutricionista, o profissional, ele é o mais habilitado, ele vai lhe orientar, sem dúvida nenhuma, entendeu? Sempre. A orientação do profissional, ela é fundamental em tudo. Isso aí, sem dúvida nenhuma, com certeza. Então, aproveitando a tua presença aqui, esse apoio que a Janaína também vai passar, dá pra gente aqui, da Naturale, vamos lançar em primeira mão aqui no Rede TV Fight, o nome já diz tudo. Desafio Rede TV Fight. Então, você que está magro, precisa ganhar mais massa muscular, quer ganhar peso, ou você que está gordinho e está acima do peso adequado, o Jean está vindo aqui para lançar esse desafio. Você vai entrar, está vendo a foto do Jean aqui atrás, né? Como é que está? Então, mande uma foto sua atual agora. Pode ser que seja baixo ou acima do peso. Não há problema. A dieta, ela não serve só para os gordinhos, não. A dieta também é para os magrinhos, viu? Então, mande sua foto para o Rede TV Fight. É só entrar no Facebook, na nossa fanpage, Rede TV Fight, lançar uma foto atual sua e dizer quantos pesos, com quantos quilos você está, tá? O Jean vai estar juntamente com a gente, interagindo lá na fanpage do Rede TV Fight, e ele vai escolher três pessoas, é isso, Jean? Perfeitamente. Eu vou selecionar três pessoas que conseguirem realizar a melhor mudança corporal. Pode ser para aumento de massa muscular ou para redução de gordura, entendeu? E quanto tempo isso? 90 dias. A gente estabeleceu 90 dias porque eu acho que é um prazo onde você consegue mudar o seu corpo sem sacrificar a sua saúde. Sempre lembrando que saúde em primeiro lugar. A estética, ela é uma consequência, entendeu? Então, a gente quer que vocês façam uma mudança corporal, mas obedecendo sempre os princípios da alimentação, do treinamento, da suplementação e do descanso. Eu quero convidar todo mundo que está aí, entendeu? Para se mexer. Vamos parar com esse sedentarismo, vamos começar a praticar esporte e vamos ganhar qualidade de vida. Eu quero ver todo mundo diferente daqui a 90 dias. Quem conseguir realizar, Henrique, a maior mudança vai ganhar simplesmente R$500 de suplementos a ser retirado nas nossas lojas. Beleza. Vai ser um incentivo a mais. Só para a pessoa entender direito, vai mandar a foto. Isso. Lá. Vai pro Rede TV Fight. Rede TV Fight. Daqui a 3 meses vai mandar outra foto. Outra foto. Mostrando a mudança. Quem conseguir uma mudança mais significativa. Perfeitamente. Ganha R$500 em suplementos. Em suplementos. É isso aí, meu irmão. R$500 correndo lá para frente do computador, né? Exatamente. Entra na fanpage Rede TV Fight, lance sua foto lá e com certeza o Jean vai estar de olho juntamente com toda a equipe do Rede TV Fight para ter o maior prazer em te presentear aí com R$500 em suplementos. Com certeza. Jean. Obrigado. Agradeço a tua presença. Estamos aqui. Aí. Quem quiser, inclusive, tirar algumas dúvidas com você ou com a Janaína para ver como é que ele pode fazer essa dieta, inclusive os produtos para ele fazer essa dieta, ele pode pegar também orientação com vocês. Nos dois endereços, eu gostaria que você dissesse mais uma vez o endereço aqui para a gente, para ficar gravado, para a galera que possa ir até vocês e começar esse desafio aí. A loja aqui na Pedreira é a Jean Suplementos, fica na Pedro Miranda, número 1541, entre Angostura e Barão. Lá em São Brás é a Naturale Suplementos, que fica na José Bonifácio, quase esquina com a Conselheiro. Fica pertinho ali do Mampará. É de fácil acesso e fácil estacionamento também. Lá você vai encontrar uma infinidade de suplementos nacionais, importados, a um preço que você não encontra em nenhum outro lugar da cidade. Pode ir lá conferir com a gente, bater um papo, conversar. No que a gente puder ajudar para contribuir para a saúde de vocês. Estamos aí. Beleza, Jean. Mais uma vez, obrigado. Obrigadão. E boa vamos sorte. Chamar, então, agora mais uma vez o comercial do Rede TV Fight, porque daqui a pouquinho a gente está de volta para fazer um bate-papo muito legal com uma lutadora de MMA paraense. A gente vai para o intervalo e volta já já. Já está no ar mais um Shopping na TV. E eu, Romena Mota, vou falar com vocês de casa sobre alimentação saudável. Pensou nisso? Pensou em Grão da Vida. A Grão da Vida é uma loja especializada em produtos naturais para você, atleta, e para você que busca uma alimentação saudável e equilibrada. Aqui você encontra uma grande variedade de suplementos importados e nacionais. Já sabe, pensou em suplementos? É aqui no Grão da Vida. E olha só, a Grão da Vida é uma loja especializada em produtos funcionais. Nós temos produtos que não contêm lactose, não contêm corante, não contêm gordura, produtos light, produto diet. E olha só, uma grande novidade, um shake exclusivo só aqui da Grão da Vida, da NutriSoy. Venha pra cá e confira.
Um, dentre muitos diferenciais da Grão da Vida, a loja também oferece para vocês uma boa lanchonete saudável, de um shake proteico delicioso, até um almoço vegetariano. E não esqueça, a Grão da Vida é a sua loja da alimentação saudável e do bem-estar. De volta no Rio TV Fight, já estou aqui com mais uma campeã, dessa vez de MMA, Larissa Pacheco. Obrigado pela tua presença no nosso programa, Larissa. Seja bem-vinda. Eu queria agradecer o convite da Rede TV Fight, porque é importante esse convite pela falta de atletas femininas e pela divulgação do MMA também. Muito obrigada. Verdade, Larissa. A gente está até fazendo um esforço muito grande para estar trazendo as atletas femininas, porque eu tenho notado que com o crescimento de atletas nas academias, o crescimento de atletas femininas aumentou muito também, não é isso? É, aumentou realmente o público feminino nas academias e ajuda bastante as atletas femininas, tanto de Muay Thai, de Jiu-Jitsu, MMA, porque não temos esse material humano feminino, só masculino. Então a gente tem que pegar pesado com os meninos, e eles pegam pesado também com a gente poder pegar uma resistência melhor. Bem, eu tô sabendo que hoje você já tem 18 anos de idade. Você, claro, que não começou disputando MMA. Você começou pelo Muay Thai, pela pesquisa que nós fizemos aqui. Com quantos anos tu iniciaste a tua carreira no mundo da luta? Com 18 anos. No caso, ano passado. Eu comecei com 16 anos, treinando Muay Thai só. E depois eu conheci o mestre João, que é o meu mestre. Logo depois o mestre Formiga também, que estamos em parceria, está me ajudando nesse auxílio para o MMA, porque ele é um campeão brasileiro, 5 vezes campeão brasileiro de jiu-jitsu. Isso é muito importante, é uma ajuda muito grande. Uma experiência muito larga aquele tempo está passando para vocês, sim, que estão iniciando, sim, agora, né? Com certeza. E o que deu na sua cabeça para você migrar para o MMA? Quem foi que te incentivou a iniciar a luta do MMA? Sei que você passou pelo jiu-jitsu, como tu falou, né? Ou seja, tu já tem a base do Muay Thai. Aí tem o jiu-jitsu, ou seja, já dá para casar as duas e fazer uma luta de MMA, que é uma junção, na verdade, das duas artes. Quem, sim, foi que te incentivou a praticar o MMA? Foi o mestre João, o meu mestre. Ele me descobriu, na verdade, eu estava treinando só Muay Thai, e aí ele me convidou para participar de um treino de jiu-jitsu. Eu gostei, continuei treinando com ele, saí do Muay Thai e fui totalmente pro MMA. Mesclei dentro tudo. Dentro do MMA você está treinando basicamente o que agora? Dentro do MMA, jiu-jitsu. Muito jiu-jitsu. Você sabe que para disputar MMA, a pessoa tem que ter uma base muito boa de chão e de trocação também. Sim, sim. Você está fazendo alguma coisa de wrestling? Eu faço, na verdade, a gente tem um treino bem pesado, pelo menos umas 2 vezes na semana, com o mestre Formiga, com outro parceiro também nosso, o Hébito, para poder fortalecer. Tanto a base de submisso como submisso, quanto trocação, sparring. Legal. Estou sabendo que você já tem 7 lutas dentro do MMA e 7 vitórias, ou seja, está invicta. Sim. Como é que foi essas vitórias aí? Todas foram nocaute? Como é que foi? Como é que aconteceu? Não, foram 5 vitórias por finalização e 2 por nocaute. Já tem alguma base de algum outro evento que você vai estar disputando agora? Ainda não. Está previsto um evento na Rússia para outubro. Como é que é o nome desse evento? Você lembra o nome do evento? Não, não. É porque ainda não tem nada fechado, mas estamos a caminho. Tem andamento, isso, negociação, tá aí, né? E aí, como é que está a questão que a gente sempre toca nesse assunto aqui, que é o patrocínio? Sabe que para você ir para a Rússia aí não é fácil. É verdade. Tem uma certa despesa. Como é que tá os teus patrocinadores hoje aí? Bom, o patrocínio é complicado, ainda mais pelo fato de ser mulher. E tá iniciando no MMA. Mas estamos com o patrocínio da Ultimate Fight, do Hugo. Ultimate Combat, né? Isso, Ultimate Combat. E Academia Milênio também, que está dando um auxílio muito bacana. E são esses 2 patrocínios, na verdade. Isso, para você fazer a viagem para a Rússia. Finalizou aí, se Deus quiser vai dar tudo certo. O que está faltando ainda para você conseguir fazer essa viagem, disputar, levar o nome do Pará e do Brasil para essa competição? Suplementos. Para poder preparar, para poder chegar lá, na parte verdade. Física, a parte física, né? Isso, a parte física. Muito bem, então, para quem quiser entrar em contato com você, ajudar de qualquer forma, qual seria o contato de vocês aí para os patrocinadores que estão assistindo a gente? Pode entrar em contato com a Rede TV, que a gente vai deixar nosso contato aqui, e o 8069-5207 é o meu contato,
e o 8370633, que é o contato do meu mestre, e ele que fecha isso pra gente. Tudo bem, a gente agradece a tua presença aqui. Desde de já, todo o estado do Pará com certeza vai estar torcendo por você, que é outro atleta que já entrou aí no MMA conquistando 7 vitórias em 7 lutas. O Rede TV Fight vai estar sempre pronto também para estar apoiando você. É bom sempre que você for lutar, entre em contato com a gente, se a gente puder estar presente com toda a equipe lá para estar fazendo a cobertura dos eventos e estar lançando sempre a imagem de vocês na mídia. É para isso que nós estamos aqui, para dar o apoio que os atletas paraenses precisam. Muito boa sorte para você. Obrigada, Regi. Desde já, e pode contar com a gente para tudo. Ah, obrigado vocês. Quando tiver lutas, a gente vai estar sempre estando em contato para estar divulgando, o MMA feminino. Beleza. Obrigado. Muito bem. Antes de a gente ir para o intervalo, o Jean tem uma notícia muito importante para você. Fala, galera. Eu vim trazer aqui duas grandes promoções que você não pode perder, que você só encontra na Jean Suplementos e na Naturale. A primeira promoção aqui é o Avoc, lançamento da Neonutri. É um sistema de suplementação completo. Ele vem composto com um pré-treino, um pós-treino e um pró-hormonal para você tomar à noite antes de dormir. Esse produto você vai encontrar na Naturale e na Jean Suplementos por apenas R$ 199,00. É isso mesmo que você ouviu, R$ 199,00. Um sistema de suplementação completo, lançamento da Neonutri, é o Avoc. Outra novidade e promoção que eu trouxe, quem quer ganho de massa muscular, ganhar volume mesmo, está aqui a Promassa, entendeu? 15 mil, apenas R$ 59,90. É isso mesmo que você ouviu, galera, R$ 59,90 em 3,3 kg. Aqui você aumenta a massa muscular, é um composto de proteínas, carboidratos, vitaminas e minerais. A Naturale você encontra na José Bonifácio, número 1105, quase esquina com a Conselheiro. E a Jean Suplementos aqui na Pedreira, bem próximo, entre Angostura e Barão, número 1541. Preços imbatíveis, suplementos nacionais e importados você encontra com a gente. Pode conferir, galera. Um grande abraço e até a próxima. É isso aí, Jean. Agora vamos falar um pouquinho sobre moda fitness. Nada melhor para isso do que ela, nossa bela apresentadora, Romena Mota. E agora eu vou falar com a mulherada aí de casa sobre roupas fitness. Pensou nisso? Pensou em Tocana Fitness. A Tocana Fitness é uma loja especializada em moda academia feminina. E também agora tem a moda fight. Então você que quer arrasar na sua academia, na luta e na musculação, tem que vestir a Tocana Fitness. Semana passada eu mostrei o macacão Gibi, nós já falamos da calça em 3D e agora a calça em neon. Uma super novidade diretamente do Rio de Janeiro para você ir de casa. Então já sabe, moda, academia em evidência é na Tocana Fitness. É isso aí, meu amigo. Pensou em moda fitness, pensou na Tocana Fitness. Mas você sabia que Arnold Schwarzenegger continua fazendo o seu treino para manter a sua forma? Muita gente criticou que ele, sendo um dos maiores fisiculturistas do mundo, ficou fora de forma, se meteu na política, mas tem muita gente que está enganada, não tem noção do que o Arnold Schwarzenegger ainda pode fazer. Vamos curtir ele na sua simples academia? Confira com a gente esse super vídeo do Arnold Schwarzenegger. Esse aí foi o grande Arnold Schwarzenegger, grande nome do fisiculturismo e das telinhas do cinema mundial. Mas para você que quer quebrar um pouquinho a dieta, quer saborear um lanche delicioso, tem que ser no Kibbe House, agora em 2 endereços.
na Doca de Souza Franco, que já é conhecido ali no finalzinho da Doca, com aqueles ônibus bonitos ali. E agora na Augusto Montenegro, próximo Parque Shopping, logo na frente ali do Caribe Show, que é um lanche de qualidade, delicioso, com preços promocionais, tem que ser no Kibbe House. E agora, chegou a hora do make-off da Jing Guerra. Dessa vez a escolhida foi ela, Nicole Balls, ela que está fazendo sucesso já aí no mundo todo, mostrando a sua bela forma e, é claro, convidada a ser Ring Girl de alguns eventos aí pelo Brasil. Vamos curtir então aqui no Rede TV Fight esse super make-off preparado pelo Paparazzo e o Rede TV Fight pra você. Ai, a locação pra mim foi um pouco surpresa, assim, que eu nem perguntei onde ia ser. Então, quando eu saí de casa, eu fui vindo, ela falou, ai, tá aí, vai ser numa favela, numa comunidade. Eu falei, hã? Comunidade? Ela, você não sabe? E aí a gente foi andando, eu falei, ô, gente, onde que é esse negócio? Eu comecei a ficar apavorada, eu topo tudo. Mas eu comecei, falei, nossa, esse negócio tá ficando perigoso, tô muito longe, subia, não chegava. Eu, tá chegando, comecei a dar um friozinho na barriga. Mas, você vê que é, né, tranquilo. Adorei, eu adoro fotografar e ainda mais pelo Marcos Serra, que é um fotógrafo maravilhoso e que eu já tenho uma intimidade com ele, porque o último paparazzo que eu fiz com vocês fui fotografada também pelo Marcos e eu adoro o trabalho dele. Eu acho que ele consegue deixar a mulher de uma forma delicada, sem ser agressiva nem vulgar. Ele tem muito bom gosto, eu gostei de todas as peças dele, tem bem suave, assim, bem clean e achei até chique, assim, ficou, as fotos ficaram chiques. If you feel like it.
wanna know how to make me smile. Take control on me just for the night. But if I share my secret, you're gonna have to keep it. Nobody else can keep it. Muito bem, esse foi mais um making-off aqui no Rede TV Fight, dessa vez com essa super musa aí, a Nicole Balls, aqui na telinha do Rede TV Fight. Vamos chegando agora para mandar os abraços para vocês aí que estão sempre ligadinhos aqui no nosso programa. Um abraço especial aí para a Gabi, ela que é web design e também contribui para o esporte em Belém, ó, fazendo os flash de divulgação da maioria dos eventos que são realizados aí. Um grande abraço para você, Gabi, ela que é proprietária aí da Sublime, trabalha com brindes, canequinhas, né, Gabi? É só entrar aí na Sublime no Facebook, você vai conhecer um pouquinho mais do trabalho dessa super gata que é a Gabi, que ó, tá esperando o neném. Super abraço para você e toda a sua família aqui do Rede TV Fight. Abraço também para a equipe do Keep House, tanto da Doca quanto aí do Augusto Montenegro. Um abraço também para a equipe do Caribe Show, aí do Augusto Montenegro. Grande abraço para o Rosenberg. Inclusive hoje no Caribe Show, você não pode perder, viu? Super telões que irão estar transmitindo o UFC 163, luta do Lyoto, luta do Ilhard. É só você correr hoje para o Caribe Show e conferir essas super lutas. Abraço para toda a equipe do Caribe Show aí. Um abraço também especial para o comediante aí, o Newton Vasconcelos, que já fez parte da equipe do Company na TV e com certeza logo mais vai estar presente aqui no Rede TV Fight, trazendo alegria para você aqui de casa, comediante Newton Vasconcelos. O Léo e a Geise também, aí, esses dois empresários aí do restaurante da Lomas com a Visconde. Grande abraço para vocês aí, Léo e Geise, que estão sempre ligados no Rede TV Fight. Vamos ficando por aqui, lembrando que sábado tem mais Rede TV Fight, 15 para 6 da tarde. Segunda-feira tem a nossa reprise aqui no programa de lutas que você não pode perder. Sempre ligadinho com luta, fight, fitness e fisiculturismo. Já sabe, todo sábado e segunda com a reprise aqui no seu Rede TV Fight.